escola pública é a casa materna de transmissão do saber. Todo o povo é, no fundo, aquilo que a sua escola pública for. E da nossa lei fundamental faz parte o direito à educação. A uma educação de qualidade, a uma educação que esteja aberta a todos, mas todos os meninos do nosso país. Por isso, entendemos que, de facto, é importante que o ensino chegue a todos, seja um bem nacional e um bem que seja usufruído por toda a gente da população portuguesa. A escola pública e o sistema de investigação públicos são absolutamente fundamentais para que Portugal possa navegar com segurança nos desafios e nos mares alterosos da contemporaneidade. Portugal precisa da escola pública e não pode dispensar os seus professores. E que o professor tem hoje, nas sociedades, pelo menos nas próximas décadas, um papel absolutamente insubstituível. Ora, isto implica, necessariamente, desde logo, o respeito, a dignificação e a proteção do estatuto do professor. Todos reconhecemos que a educação é o pilar central do exercício de uma plena cidadania, de uma plena inserção socioprofissional, de uma plena inclusão social. Exatamente por isso, porque nos mobiliza naquilo que deve ser ou que devia ser nossa conduta em relação a todos os seres humanos, isto é, atingir o mínimo de dignidade vivencial, de igualdade e de solidariedade. Isto só pode ser feito pela escola pública e pela educação pública. Tem havido alguns bons indicadores em relação ao funcionamento da escola pública em Portugal e seria muito negativo se esses indicadores passassem a ter um retrocesso. A escola pública é uma escola com muita qualidade, que nos ensina mais do que aqueles que são os conteúdos académicos. Ensina-nos a ser pessoas, a ser cidadãos de corpo inteiro, prontos para a sociedade e prontos para construir um futuro melhor para cada um e para todos. Quatro escolas. Na escola da quarta sol, só há meninos sol. Na escola da quarta ré, só há meninos do ré. Na escola da corda lá, só meninos lá. Na escola da corda mi, só meninos finos. Na escola pública, há meninos de todos os lados. Escola pública é a escola de abril. É preciso defendê-la.